this way forever. Tyra Miss Jackson. Ontem o moleque do meu clã pegou também, pô. Falei pra ele fazer a mesma coisa que você fez. Ele foi lá, deu os dois primeiros tiros e já ganhou. Aí eu fui tentar fazer hoje de manhãzinho e não peguei. Quando eu ganha é rapidinho, cara. Quando ganha, é 3 segundinhos, 4 segundos já aparece. Quando é 10 tickets, né? Ganhou. Olha lá, DX. Foi DX? Foi.